Bom, gente, essa é a entrada de casa, né? Assim que a gente entra, dá de cara já com o sofá. Ele fica de frente, né? Deixa eu mostrar aqui, essa é a porta. A gente entra, né? Aí já de cara tem o sofá. Ele é bem espaçoso, tá? Ele é enorme, em forma de L, né? Angular. Aí ele é lugar para 5 pessoas, mas cabem até 6, tá? Ele é também um sofá-cama e baú. Aqui nessa parte longa, embaixo, a gente tira, né, e faz cama. E aqui é o baú, que é uma gaveta, na realidade, né, que a gente coloca, deixa eu me afastar mais, a gente coloca as mantas, né, lençol, para quando a gente tá assistindo um filme e tá frio, a gente vai e se cobre, tá? Aí ele é assim, deixa eu mostrar bem, ele vem com 5 almofadas, mas eu tô utilizando só 3, porque eu precisei colocar em outro lugar as outras 2, que daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês também, tá? Olhem só. Aí, abaixando essa parte aqui, né, você consegue até um outro lugar para 6 pessoas, tá? Cabem até 6 pessoas nesse sofá. Comodamente, tá? Eu digo, não apertados. Comodamente 6 pessoas. Ele é muito, muito grande. Aí eu coloquei esse tapete, né, combinando com cinza, branco e preto, que são as cores que tem aqui na sala, tá? Aí tem também esse centro de mesa, lindo, que eu acho ele maravilhoso. Eu comprei ele no IKEA. Ele é assim, também espelhado em cima, embaixo é normal. Aí eu coloquei esse jarro, né, com um livro, escrito Home, estão vendo? Olhem só. Olhem só que lindinho. Eu acho ele muito, muito bonito, esse centro, gente. E ele dá um charme na sala, que vocês não têm ideia. Estão vendo? Aí, à minha esquerda da porta, eu tenho essa sapateira, que ela também tá combinadinha com o sofá, estão vendo? Branco e cinza. Aí ela é sapateira e tem ali os ganchos, né, pra que a gente colocar os nossos casacos. E aqui em cima, nessa parte aqui de cima, pra colocar bolsa. Por isso que eu não coloquei um jarro de flores, nada, tá? Porque quando eu chego da rua, aí já pego a bolsa, já coloco ela ali em cima, penduro o casaco aqui, né? Me sento aqui, tiro o sapato e coloco dentro, tá? Porque ela é uma panca, né? Sapateira. Aí, olhem só que linda também, gente, combinando com o sofá, né? Com toda a decoração da sala. Olha que lindinha. Aí, tá vendo? E ela é muito cômoda, porque a gente, né? Assim que entra, a porta é ali, do ladinho, já fica ela, né? Então, como você recebe muitas visitas em casa, que tá frio, que chegam todos com os casacos, né? Pra não estar em cima do sofá ou ter que colocar no armário. Aí você já tem essa sapateira com portas-casacos já de ladinho da porta, que já é cômodo, cada um tira o seu, já pendura ali. Deixa eu virar aqui, você entrando, né? É assim, entrando. Aí a minha direita, né, aqui, eu tenho esse móvel que eu coloquei para colocar a lenha da lareira, né? Ele fica também do ladinho da parte direita, você entrando da porta. Aí eu fiz também ele como panca, seja porta-lenha, né? E como panca também. Aí, onde você se senta, né, aqui. Aí, lembra que eu falei que eu só coloquei 3 almofadas no sofá? Porque eu peguei 2 pra colocar aqui, pra servir como um apoio, tá? Ela fica apoiando as costas, né, quando a gente tá sentadinha ali. Aí eu coloquei essas 2 caixas. Não são gavetas, tá, gente? Foi eu que comprei essas 2 caixas, combinando. Cinza da mesma cor das almofadas, do sofá, né? Pra combinar. Estão vendo? Eu comprei 2. E coloquei ao lado. E no meio coloquei a lenha, né? Da lareira. São 2 desses, eles são... A decoração deles é lateral da lareira, tá? São 2, deixa eu mostrar o outro, estão vendo lá? São 2 iguais. Eu só fiz mudar a decoração de cima, né? Coloquei aqui, eu fiz como panca, né? Pra também sentar, tirar o sapato, que também pode colocar
em uma dessas caixinhas, tá? Que eu coloquei justo pra isso, pra quando eu receber visitas, né? Dar pantufas pra eles, pra não entrarem com o sapato em casa, né? Da rua. Aí, no meio fica a lareira. Estão vendo? É tudo combinadinho, tá? Ela é cinza também, como o sofá, né? A estrutura dela é cinza, na realidade é a estrutura. E a lareira é preta, estão vendo? Olhem só. E a televisão é cinza clarinho com preto também. E ela ficaram todos incorporados dentro da estrutura, né? Olhem só, deixa eu vir pra trás pra mostrar bem pra vocês. Estão vendo que lindo? Aí ficou os dois móveis, um do lado do outro, né? A proposta era essa. Ficou bem bonitinho. Falta terminar ainda, tá, gente? A sala não tá totalmente completa, mas eu já quis fazer um home tour pra vocês, rapidinho, né? Aí falta colocar um quadro aqui e um quadro aqui também, tá? Aqui em cima. Das duas partes eu vou colocar, cada parte eu vou colocar um quadro, tá? Ainda. Aí fica assim a estrutura. E nessa parte aqui do móvel, do outro móvel, da outra parte, eu coloquei um vaso, uma estátua com um livro, estão vendo? Olhem só. E aqui eu coloquei um porta-velas, tá? Porque quando tá inverno, né? Que a gente acende a lareira, não quer luz muito forte, a gente coloca uma vela e fica aquele clima, né? Bem romântico, bem bonitinho. Aí aqui a gente tem uma janela. Estão vendo? Gente, aqui nessa casa entra a luz de todos os lugares, porque a gente tem muitas janelas, muitas portas, tá? Justo pra entrar muita luz, pra ficar essa casa bem iluminada, né? Estão vendo? Não sei se dá pra perceber aí, mas eu tô usando só a luz natural, tá? Não coloquei nada de luz, tá? A luz natural do dia. E eu estou com quase todas as portas fechadas, tá? E olha que vida que tem a casa mesmo assim. Aí, continuando à direita, né, quando a gente entra lá, aí logo em seguida tem a mesa de jantar, né? Aí ela é uma mesa que ela cabe 12 pessoas, né, alongando ela, mas nesse tamanho que ela tá, ela cabe até 8, tá? Então, tem 6 cadeiras, mas cabem 8. Assim, você pode empurrar um pouco mais as cadeiras e coloca uma dessa parte e uma da outra parte, tá? Aí dá para 8 pessoas. É uma mesa muito grande, nós somos em 5, mas a gente recebe sempre gente em casa, então precisava de uma mesa assim grande, tá? E no total para 12 pessoas. Aí eu tô pensando, né, porque como eu falei para vocês, não terminei ainda, ela vai ficar para cá mais, no meio ela vai ficar bem retinha com a janela, né? E nesse espaço aqui, eu vou colocar um aparador, né? Um buffet. Aparador de apoio da mesa, né? Ainda mais quando a gente recebe muita gente em casa que faz festa, eu preciso de um aparador para colocar ali, tá? Aí essa mesa vai ser vai vir um pouco mais para cá, ela vai ficar rentinha com essa janela, que por enquanto ela não tá, ela tá mais vizinho à parede, estão vendo? Tá bem perto da parede ela. Aí aqui em cima eu coloquei esses dois quadros. Aí tem uma luz ali, tá vendo? Aqui se chama aplique, né? Que são aqueles que ficam pendurados na parede, não no teto, né? Tá vendo? Gente, esse carrinho bar, já tem vídeo aqui dele no canal, tá? Eu fiz um vídeo montando esse carrinho bar aqui, né? Tá vendo? Montando todo ele, tá? Aí, quem tiver curiosidade, vai ver aqui no canal que tem vídeo desse carrinho bar. Deixa eu mostrar ele todo pra vocês, que já tá quase acabando todas as bebidas. Estão vendo? Tem vídeo aqui, tá? É só procurar aqui no canal. Aí, daqui da janela, a visão é essa. Olha que lindo, gente. Olhem só. Aí, a visão é essa, daqui da janela. Aí, junto com a sala, né, tem a cozinha, que assim, ela fica integrada, aberta, né, junto com a sala. Mas, vocês estão vendo que eu tenho a opção da porta de escorrer, né? Se eu quiser privacidade, quando eu estiver cozinhando, eu fecho
né, com a porta e não fica mais integrado, né? Fica dois ambientes separados, né? Já tem vídeo também, não vou mostrar hoje, não vou fazer home tour da cozinha hoje, porque aqui no canal já tem um vídeo, tá? Vocês procurem também que tem um vídeo de home tour pela minha cozinha, mas eu vou passar bem rápido para quem não viu, né? Quem é novo aqui no canal, aí ali fica a cozinha, estão vendo? Aí aqui também eu vou colocar ou um outro carrinho como aquele, né? Com algumas decorações, estátua, nesse espaço aqui livre, entre a cozinha e a mesa, né? Ali também. Mas eu vou ver aos poucos, né, gente? Ali tem outro aplique, né? Outra luzinha de parede. Estão vendo? Aí, à esquerda, onde tinha a sapateira, tem essa porta, né? Muito alta, estão vendo? São duas, na realidade. É essa e aquela ali. Lembra que eu falei pra vocês que entra muita luz dessa casa, em todos os ambientes, todos os ângulos tem uma porta, tem uma janela? Pronto, olha aqui. Tem assim, são aqui nessa parte de baixo, contando com a da cozinha, são 5, tá? São 2 portas e 3 janelas. Então, entra luz de 5 partes, né? Aí tem essa porta. Logo em seguida, tem esse painel derripado. Estão vendo que eu coloquei com o espelho. Eu não quis ela toda, né? A parede toda coberta com o painel derripado, porque eu achei que ia ficar um pouco pesado, né? E deixando assim, e deixando assim, deu mais luz, né? A casa ficou mais luminosa, né? Ia fechar ela toda, ia ficar aquele ambiente mais escuro. Eu não quis, tá? E eu achei que ficou muito legal, ficou muito bonito, gente. Ficou maravilhoso. Eu amo esse angulinho aqui da casa, tá? Deixa eu abrir aqui as cortinas para dar mais luz. Aí foi uma proposta ousada, é verdade, né? Muito ousada, mas assim, eu amei como ficou o resultado final, tá? Olhem só para isso, gente, que lindo. E dali ver todo o resto da sala, né? Olhem só. E ele passa luz, né? Muito mais luz também para casa. Uma casa com muitos espelhos, ela fica uma casa bem luminosa. Olhem só para isso. A gente pode comer e se olhar no espelho, né? Digamos. E quando eu tirar essa mesa para cá mais, é que a gente vai se ver bem mesmo no espelho, né? Tá vendo? Quando eu empurrar ela um pouco mais, a gente vai comer e vai se olhar lá no espelho, né? Aí, por isso que eu quis também essa proposta só de uma parte do painel ripado, né? E não quis tudo. Aí, ficou assim, né? Esse é um espelho muito grande, tá? Ele tem 1,10 m, eu creio, 1,20 m. Ele é enorme, gente. Aí, sempre aqui, continuando à esquerda, né? Saindo aqui do espelho, aí tem essa outra porta, que é idêntica àquela que eu acabei de mostrar, né? Que dá também para o jardim, todas as duas. Dá para varanda de casa, né? Aí tem esse piano. Aqui, digamos que é um ângulo da música, tá? Tá vendo? Aí eu coloquei o piano, coloquei essa panca que é feita justamente para piano, né? Aí, em cima ficou a guitarra do meu marido. Mas falta colocar adesivos aqui de nota, tá? Como esse aplique aqui, essa luz aqui. Estão vendo que ela é formada de nota para combinar com o piano e a guitarra. Aí eu vou comprar alguns adesivos para colocar aqui, tá? Nessas duas partes de nota também, tá? Olha que lindinho, eu amo esse ângulo também, as crianças... Quando eu tô ali sentada, tocando piano tranquila. Aí do ladinho eu coloquei esse móvel, né? Que eu consegui achar na medida quase exata, como eu queria, né? Tá vendo onde fica o molde, onde fica fios, essas coisas, né? Pra gente esconder tudo. Aí eu coloquei ela e coube direitinho junto com o piano, estão vendo? Aí saindo aqui, logo em seguida,
Uma casa, né, com andares, ela precisa de um banho embaixo, né, para as visitas, um lavabo, né? Aí aqui é o antibanho, que ele é cheio de armários, tá? São tudo armários, ó. Estão vendo? Tudo armário, em cima e embaixo das duas partes, né? Aqui é só uma entrada para ninguém dar já de cara com o banheiro, né? Aí ali naquela porta é o banheiro. Eu vou mostrar rapidinho porque depois eu faço um home tour do banheiro para vocês, tá? Aí aqui é o lavabo, né? Das visitas. Olhem só. Eu coloquei 2 cubas, né? Ali. Porque eu tenho 3 crianças, quando elas estão aqui embaixo, né? Que elas precisam lavar as mãos. Aí, coloquei 2 que aí não brigam, né? Fazer assim. Aí, deixa eu fechar aqui. Já vou mostrando todo esse armário que eu tenho, né? Branco, que é pra combinar com o resto da decoração da casa também. Tá vendo? Aí, aqui tem a escada, né? E embaixo da escada eu tenho aquela livraria, estão vendo? Ali é uma portinha onde tem fios, essas coisas, né, de eletricidade. Um espelho, que não sei se vocês notaram, mas eu amo espelho, né? Então a minha casa tem que ter muitos espelhos, estão vendo? Aí aqui é o aquecedor. Coloquei umas plantinhas ali, um porta-lanterna. Aqui em cima eu deixo alguns porta-retrato, uma estátua, coisinha de todos os dias, né? Quando a gente não quer colocar as chaves ali, a gente deixa aqui numa caixinha que eu tenho lá atrás, tá? E agora eu vou mostrar pra vocês a peça mais bonita da casa, que eu amo, amo muito, que é esse relógio de parede. Gente, olha que lindo, olha que perfeição esse relógio. E na parede cinza, deu um charme, porque ele é prata, tem preto também, tá? Eu até pensei em comprar o preto, mas eu achei que ficaria perfeito com um prata e acertei, gente. Ficou maravilhoso, lindo, lindo, lindo. É uma das coisas mais bonitas que temos aqui na casa, é esse relógio. Todo mundo que entra, que chega aqui, primeira coisa que nota é esse relógio e diz que belo, que lindo, né? É maravilhoso. Eu comprei ele na internet, tá? No Amazon. Aí, deixa eu mostrar a visão da casa daqui, debaixo da escada. Aí, tô pensando também aqui, esse espaço aqui, de colocar um aparador de sofá, né? Pra colocar também jarros, estátua. Tô vendo aí. E essa coluna aqui, né? Esse pilastro aqui, eu tô querendo decorar ele também, tá? Pensei até em colocar ele tudo espelho, né? Mas eu já tenho muitos espelhos aqui na sala, aí eu descartei essa possibilidade, né? Me dê dica, ideia, tá? Aqui nos comentários o que é que eu posso colocar para decorar esse pilastro aqui. Pode, opção de quadros também, pode ser quadros, né? Relógio não, porque eu já tenho esse, eu até pensei em colocar um da parede, mas ia ficar muito pequeno, né? Aí eu preferi colocar esse enorme aqui, tá? Mas aí me dê ideia, tá? O que eu posso fazer nessa estrutura ali, nesse pilastro ali da casa, que eu não posso tirar ele, né? Ele tem que ficar. Aí me dê ideia, tá? Deixa eu fechar aqui. Eu vou mostrar pra vocês agora a escada, depois eu mostro a visão, né? Descendo a escada. Deixa eu mostrar aqui. Olha só. Estão vendo? Aí, agora eu vou mostrar de baixo, de cima pra baixo, tá? Vocês viram que acenderam porque vai ascensor a escada, tá? Quando a gente caminha, mão que a gente vai caminhando, essa luz de LED, tá vendo? Ela vai acendendo na escada, porque a gente tem criança, né? A gente tem medo de noite, eles acordarem com o escuro, descer as escadas, é perigoso, né? Aí já fica uma dica aí pra quem tem filhos, né? Já colocar
luz de LED e ascensor nas escadas, que quando você caminha, ela vai acendendo, né? A minha já tá toda acesa, né? Tá? Eu preferi assim que colocar em cada andarzinho da escada, né? Uma luzinha, eu preferi assim na parede, que vai acompanhando tudo e vai até lá em cima, estão vendo? Ela vai subindo até o segundo andar, que é a área dos quartos, tá? A zona noite, se diz, né? De dormir. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui. A visão daqui de cima é essa. Olha que linda. Estão vendo? Aí aqui fica o relógio, né? Que eu acabei de mostrar pra vocês. Aí eu vou descendo. Ali é a porta, né? De ingresso, de entrada. Olhem só. Gente, é uma casa muito luminosa, cheia de luz, tá? Olhem só. Eu já saí da escada, ela já desligou, tá vendo? Ela vai ascensor. Já tá desligada. Quando a gente vai subindo, ela vai acendendo toda essa linha, né? Ela acende toda, tá? E essa aqui é uma ilha, que eu mandei fazer essa ilha de forro de gesso. Deixa eu vir pra cá pra mostrar ela toda. Ela é em forma de L, tá? Estão vendo? Ela pega toda a sala em cima. Vocês estão vendo que eu não tenho lampadários, né? Lustre. Eu mandei fazer toda essa ilha que ela pega aqui do caminho da lareira, né? Da estrutura da lareira. Ela vem até a estrutura da lareira em forma de L e vai até lá. Estão vendo pertinho da janela? Ela é enorme, gente, enorme. E as luzes dela tem luzes de discoteca, né? Que muda de cores. E tem as luzes normais, tá? Pra quando a gente tá jantando, né? Mas também vocês sabem que eu tenho aquele aplique ali, aquela luz ali, no meio dos quadros. E essa aqui, tá? Então, a gente acende mais essa aqui quando a gente recebe visitas, né? Que toma um vinho, que tá aqui na lareira e quer dar um aspecto de discoteca. Aí a gente acende. Eu vou mostrar pra vocês, tá? Como é. Deixa eu mostrar aqui. Deixa eu acender. Vocês vão ver pouco porque tá muito claro, né? O bom é de noite quando tá tudo escuro. Estão vendo que ela muda de cor, a ilha? Olhem só. Eu só acendi em cima, tá? As luzes, o LED de discoteca, tá? Que muda de cor. Eu não acendi os LEDs de baixo, esses redondinhos, tá? Olhem só, muda de cor. E quando tá tudo escuro a casa, fica lindo, gente. Fica muito bonito. Deixa eu mostrar agora, eu vou acender as outras luzes, né? As de baixo. Olhem só, agora tá tudo aceso. Olhem pra isso. Que lindo. Agora eu vou desligar, tá? Vou desligar o outro. Ok? Mas aí a gente utiliza pouco, né? Só quando mais tem visita em casa ou quando as crianças querem brincar, né? Elas se divertem, né? Com a luz da discoteca. Mas assim, a gente usa pouco. Aí também já vê esse piso, né? Branco, todo luminoso. Eu não sei se vocês estão conseguindo ver no vídeo, né? Ele é muito luminoso. Ele é um grès porcelanato, né? Feito mármore. Branco, white, né? No caso. Gente, ele tem um brilho que vocês não têm ideia, que não tá vendo no vídeo, tá? Toda a sala, tá? Eu fiz tudo, sala, cozinha, toda igual, com o mesmo piso, estão vendo? Deixa eu mostrar aqui, rapidinho, né? Tá vendo? É tudo, toda assim, estão vendo? Aí vai também onde tem, né, o anti-banheiro e muda no banheiro, né? No banheiro eu coloquei outro, estão vendo? Mas ele tem um brilho realmente que ilumina mais ainda a casa, né? Que já é uma casa muito iluminada, mas ilumina ainda mais, tá? Bom, então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, clica em gostei, tá? Não deixem de comentar se vocês gostaram do vídeo, né? Se tem alguma coisa que
que inspira vocês a fazerem também na casa de vocês, né? Alguma ideia que eu coloquei aqui na casa, né? Então, se inscreve no canal, tá? E não esquece de ativar o sininho, né? Para receber as notificações quando saem vídeos novos, tá? No meu canal. Não esqueçam. Um beijo a todos e até o próximo vídeo. Tchau!